Boa noite a todos. Meu amigo Irley, meu companheiro, né? Jovem mancebo, né? Então, é um prazer estar aqui com vocês. Bom, estava dando uma olhada aqui, tem umas perguntas muito boas aqui. Vamos começar pela seguinte. O mundo funciona como uma engrenagem de tal forma que torna-se difícil mudar a cultura materialista que o alimenta. Bom, na minha opinião, eu penso assim, que é importante nós separarmos o que, que é materialismo, primeiro, né? Quando a gente fala em materialismo, a pessoa consumista, né? E nesse aspecto, todos somos materialistas, porque se nós estamos encarnados em corpos materiais, no mundo de uma estrutura material, e temos as nossas necessidades físicas de alimentação, de locomoção, de vestimenta e de conforto, é natural que nós sejamos, sim, materialistas. Né? Seria um paradoxo dizer que nós não somos materialistas. Agora, é fato que todo aquele que tem um excesso de consumos materialistas, ele naturalmente ele está ainda, né, ele está equivocado e paga-se um preço por isso. Mas, então tem que tomar cuidado com essa questão. Ah, fulano é materialista. Eu sou materialista e adoro ser materialista, mas bem da verdade. Agora, se o meu materialismo está prejudicando alguém, aí com certeza tem alguma coisa errada. Agora, tem aquela corrente materialista que são aqueles que negam qualquer coisa que seja espiritualidade. Aí sim, nesse aspecto, nesse conceito da palavra materialismo, né, ele é antagônico a espiritualismo. É aquilo que nega qualquer coisa que seja de natureza espiritual. Aí sim, o espiritismo faz um contraponto a essa corrente, né, materialista, entre aspas. Por quê? Porque a corrente materialista, ela defende naturalmente que não existe nada além do campo da matéria, que não existe Deus, que não existe espírito, então naturalmente não existe reencarnação, não existe mundo espiritual. Então, a doutrina espírita está fundamentada em cinco princípios básicos, que são exatamente esses. A existência de Deus, a existência do Espírito, a pluralidade dos mundos, que são os mundos espirituais, a pluralidade das existências, que são as reencarnações, e está faltando um, pluralidade do mundo, das existências, da reencarnação, eu vou lembrar. Mas enfim, esses são os princípios básicos do Espiritismo. Então a corrente materialista, seja ela de natureza científica, ou acadêmica, ou intelectual, ou pseudo-intelectual, enfim, ela defende a ideia que não existe nada além do campo da matéria. E aí sim, o Espiritismo faz um contraponto nesse sentido. Ah, bom, só um momentinho, Irley. O final da pergunta eu não respondi. O cristianismo conseguirá, de fato, mudar o fluxo dessa engrenagem? Sim, já está mudando, já começou a mudar. Há 2000 anos, a natureza das relações sociais eram muito mais conturbadas, né? A gente vê pela história. Naquela época, em todos os lugares, tudo era resolvido muito na base da violência. Os princípios espirituais eram muito pouco difundidos, a não ser nos países do Oriente. Mas de lá para cá, apesar de todas as conturbações, de todas as deturpações, de todos os desvios de rotas que aconteceram no cristianismo, né, não bem do cristianismo, mas das escolas religiosas que se fundamentaram em cima dos preceitos cristãos, houve e houveram desvios de rotas, né? Por isso que nós tivemos a cisão da igreja, há 150 anos, com Lutero, com Calvino, com Jan Hus. Agora, recentemente, nós tivemos também as correntes pentecostais, neopentecostais, que tentam se realinhar aos princípios fundamentais da essência do cristianismo. E o Espiritismo também tem essa intenção de ir na essência do cristianismo, desmistificá-lo, né, tirar dele a roupagem dogmática, para que seja apresentado para os adeptos do Espiritismo de uma forma mais natural, como foi a forma que Jesus colocou e expressou. Então, eu acredito que, com certeza, o cristianismo, não só o cristianismo, mas todas as correntes espiritualistas que são voltadas para o bem, porque elas também estão sobre
sob a égide de Jesus, elas vão conseguir fazer que a humanidade mude a sua rota para uma vertente mais positiva, mais regenerativa. Aqui nessa questão tem várias perguntas. Vamos ver se nós entendemos alguma delas, que tem muita escrita aqui que não dá para entender. Escreveram em hebraico, aramaico, então fica difícil. Mas vamos lá. Perdoar 70 vezes 7 vezes. Quando não se consegue perdoar, como que fica o espírito de quem feriu e de quem foi ferido? Pedro pergunta a Jesus: mas mestre, eu tenho que perdoar 7 vezes quem me ofendeu? Não, Pedro. 70 vezes 7 cada ofensa. Então, meus queridos amigos e irmãos, pelo ensinamento do Cristo, nós temos que perdoar a vida toda, eternamente. Aquele que não consegue perdoar, ele se sente com a energia negativa do não perdão, onde através do ódio, da vingança, do não perdão, de todo pensamento negativo, é a grande causa de tudo o que acontece conosco. Porque nós temos aquilo que nós pensamos e que atraímos para nós. Se nós temos bom pensamento, boas energias, não vão ter companheiros de bons pensamentos, nós protetores. Ou negativo, vão ter os irmãos de sintonia conosco negativo. Então é perdoar sempre. E só através do perdão que nós conseguimos galgar uma escala evolutiva. É isso que Jesus disse. E ele continua aqui a pessoa. Depois passa uma pergunta. Pergunta 886. A questão 886 do Livro dos Espíritos é que Jesus mostra para nós o que é a verdadeira caridade. Que Jesus disse, caridade é benevolência para com todos, indulgência para com as imperfeições alheias e perdão das ofensas. Esta é a verdadeira caridade. Fazer doação de material, das coisas, de bens, é caridade. Nós precisamos saber como nós estamos doando e não aquilo que nós estamos doando. Narra-se um jovem, um garoto chegou chorando numa casa e uma senhora estava aguando o seu jardim. Ele chegou chorando e disse: senhora, meu pai faleceu, a minha mãe está doente, meus três irmãozinhos estão chorando porque não temos o que comer. A senhora pode dar um pão velho para nós? Ela disse: ô, meu filho, guarda um pouquinho que eu vou buscar. E ela foi e trouxe uma grande vasilha, uma cesta, cheio de guloseimas, bolo, quitanda, leite. Entregou para o garoto: aqui, meu filho, vai alimentar sua mãezinha e os seus irmãos. Não, senhora. Eu pedi a senhora, foi um pão velho. Eu não quero isso não, senhora. Não, meu filho, leva. Estou dando de coração. Vai alimentar os seus irmãozinhos. Assim ele pegou, agradeceu muito e saiu chorando. Aí passou muitos anos. E a senhora já estava bem idosa e teve uma doença muito grave, que ela tinha que fazer uma cirurgia. E ela ficou sabendo que em Boston existia um grande médico, a especialidade dele era naquela cirurgia. Então ela arrumou, vendeu muitas coisas, conseguiu o dinheiro para ir para o tal hospital e foi. Lá ela fez cirurgia, teve sucesso, foi muito coisa boa, estava quase, passou mais de quase 30 dias hospitalizada. E estava na hora dela ir embora, recebeu alta do hospital. Então a enfermeira chegou conversando com ela, para preparar, ela começou a chorar. Minha filha, não sei como eu vou pagar. Eu não tenho mais nenhum centavo, não sei como eu vou fazer. Senhora, não se preocupe, a senhora não deve nada ao hospital. E aqui tem um bilhete para a senhora. Quando ela pegou o bilhete e abriu: muito obrigado.
Aquele pão que eu pedi à senhora foi o pagamento de tudo hoje. Aquele jovem foi aquele médico que ajudou. Isso é verdadeira caridade. E qual é a bandeira da doutrina espírita? Fora da caridade não há salvação. Tem mais perguntas. Quem preferiu o outro Jesus a si mesmo? Que nós já falamos, né? Quem sentiu ferido, se goreou sem orgulho? Se ele sentiu ferido. Eu não deu para entender. Você dá para você entender aqui? Se ofendeu sem orgulho? O que que é isso? Quem sentiu ferido, se feriu o seu orgulho? Depende. Emmanuel, e muitos outros ensina para nós, que o melhor remédio, a maior receita que nós temos, se alguém nos ofendeu, é nós tratar ele bem. Assim Chico mostrou com seus exemplos. Quanto Chico sofreu, ele nunca ofendeu ninguém. Isso é o que Emmanuel disse. Se alguém falou mal de nós, os ofendeu, não entrar na energia negativa dele, não. É orar para ele e sentir bem para aquela pessoa. Essa é a verdade. E está aqui, a lei de causa e efeito. Quem ser perdoado, mas não perdoa. A lei de causa e efeito, se nós for lá em João, palavras do Cristo, está lá. A plantação é livre e a colheita é obrigatória. Então, tudo que nós passamos hoje é a colheita da nossa plantação de ontem. E que nós vamos passar amanhã é a plantação de hoje e também de ontem. Então está nas nossas mãos, meus amigos. Tudo que nós sofremos, seja o que for, é nós que estamos colhendo o que plantamos. É a lei de causa e efeito. Quando nós vemos vários irmãos andarilhos, miseráveis, passando fome. Que é isso? Castigo de Deus? Que Deus é esse que castiga? Deus não castiga ninguém, Deus é amor. Deus é inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Pergunta número 1 do livro dos Espíritos. E Deus também não perdoa ninguém? Porque quem perdoa é que sente ofendido. E nós aprendemos na nossa vida, dentro da filosofia dogmática, que tudo que acontece é Deus. Ah, Deus passou a mão na cabeça de fulano, por que que comprou um carro e não comprei? Por que aconteceu isso, não aconteceu? Deus é amor, ele nos criou simples e ignorante. Há milhões, bilhões e bilhões de anos. E nos deu livre-arbítrio. E nós temos a liberdade de fazer o que quiser da nossa vida. Escolhemos o que quiser, quer ser feliz ou infeliz, quer ser saudável ou doente. Aquilo que nós escolhemos é que nós vamos colher. Então nós que somos responsáveis. E pode observar uma coisa. Todos esses que usam os bens materiais, o dinheiro, como exploração, para exploração do país, para danificar o povo, seu país, usando para seus bens próprios das coisas, serão esses andarilhos de hoje. Serão aqueles mendigos de amanhã. Que ele vai pagar tudo aquele que ele sentiu. Essa é a lei de causa e efeito. Ação e reação. A obra de André Luiz. O livro Ação e Reação. Foi um estudo que nós demos aqui já uns 6 meses atrás, esse assunto, que é todos os domingos nós damos a obra do André Luiz. Bom, tem algumas perguntas aqui bem interessantes. Chegou aqui uma agora que a pessoa pergunta assim. Antes de mais nada, eu queria só fazer uma observação. Assim, nós que estamos aqui, pelo menos assim, eu falo mais por mim, né, não posso falar pelo Irley, nós não somos especialistas em tudo, não, né? E a gente também não tem resposta pronta para tudo também, não. É lógico que nós fomos convidados para estar aqui para responder algumas perguntas
diante da, do conhecimento, do pouco conhecimento que nós temos da doutrina espírita e diante da nossa interpretação e observação acerca desses conhecimentos. Pode ser que alguma fala nossa aqui, muitas vezes, esteja equivocada, o que é natural, porque ninguém é suficientemente perfeito ou dono da verdade para responder tudo dentro da, da verdade, né? Mas, enfim. A data limite está chegando. O que as entidades amigas estão dizendo sobre o dia 20 de julho de 2019? Essa história de data limite, assim, dizem que o Chico Xavier teria dito para determinada pessoa que desde quando o homem foi à Lua, que foi em 69, né, 20 de julho, 69, faz 50 anos, que ele teria dito que Jesus teria dado um tempo de 50 anos para que a humanidade não disparasse uma terceira guerra mundial. Bom, eu não ouvi ele falando isso. Então, eu não posso dizer. Né? Você ouviu, Irlen, ele falando isso? Então, mas assim, sem querer também ironizar ou menosprezar a pergunta, né? Ela é válida, naturalmente, porque muita gente está perguntando isso. Eu não ouvi o Chico dizer, então nós vamos ficar no campo do achismo. Mas, já que está colocado, eu vou dar a minha opinião. Se ele tivesse realmente dito isso, até que faz um certo sentido. Né? Porque, de fato, uma terceira guerra mundial dizimaria toda a população terrestre. Né? E, de fato, a gente teve alguns problemas aí, principalmente na Guerra Fria, ali pelos anos de 68, 69, né? No auge da União Soviética, realmente a gente teve momentos muito tensos que poderiam ter levado a uma terceira guerra mundial. E o arsenal nuclear é muito grande ainda, então nós corremos certos riscos. Mas a gente tem que entender que tudo está dentro de uma dinâmica muito natural de evolução. Inclusive, a detenção da tecnologia atômica, né, ela traz os lados negativos, como a bomba atômica, mas ela traz muitos lados positivos, como, por exemplo, a radioterapia, as quimioterapias, quimioterapia não, radioterapia, outros exames de imagem, né, a própria geração de energia através da energia atômica, que é a energia mais limpa que tem. Quando a gente já fala atômica, a gente acha que é uma coisa que está destruindo, poluindo, muito pelo contrário. Né? Enfim, então, o tempo todo a humanidade caminha entre riscos e perigos, que ela mesma desenhou. Né? Mas lembrando lá no Livro dos Espíritos, quando Allan Kardec trabalha as chamadas 10 leis, ele vem falar da lei de evolução, da lei do progresso e da lei de destruição. A destruição, por mais paradoxal que pareça, ela é uma lei da natural. Então, a destruição da matéria faz parte do processo de evolução do espírito. Então, nossos corpos são perecíveis, são destruídos, a matéria inerte ela é destruída em determinado momento. Né? Então, a Terra, ela tem toda uma estrutura de riquezas que são oferecidas para a humanidade, enquanto a humanidade está no processo de evolução de aprendizado. Os recursos naturais da Terra, eles vão se esgotar. Mais cedo ou mais tarde, todos eles vão se esgotar, como se esgotou em outros planetas. É lógico que, se a gente adiantar esse processo de esgotamento, o sofrimento do homem é bem maior. Mas, tudo é feito dentro de uma dinâmica da lei do progresso e da lei de destruição. Elas andam lado a lado. E também na vertente material, né? E também na vertente espiritual. Então, quando acabar os recursos naturais, subentende-se que os espíritos que estagiaram aqui neste planeta não precisam mais desse nível de matéria para evoluir. Eles já vão estar num estágio evolutivo que não depende mais dessa matéria, porque os recursos vão acabar. Então, essa história da data limite, eu fico assim com o pé atrás, não vou entrar no mérito porque eu não vi, mas é o que eu penso. E aproveitando aqui, Lei, só mais uma perguntinha rápida que chegou agora também. A pessoa pergunta sobre a lei da atração. Quando a pessoa pensa, ela atrai, isso é espiritual? Bom,
O que a gente aprendeu nas obras do André Luiz, né, e outras obras também, que sim, que de fato tem um componente espiritual, assim como tem um componente físico, né? É, tem a sintonia física, né, que foi desenvolvida com o eletromagnetismo lá atrás, no começo do século XIX. 1925 veio a mecânica quântica, né, que deu um grande salto na área de comunicações, de telecomunicações. Aí veio os como é que chama aquilo, Lele, que é da sua época, quando você mandava telégrafo. Tinha os telégrafos, depois vieram os rádios, né, e tal, e tudo isso aí dentro dessa mecânica do eletromagnetismo, que deu um grande boom tecnológico no mundo. Um grande boom tecnológico. E depois veio a mecânica quântica, e aí vieram desenvolver os transistores, né? E aí foi o grande boom tecnológico. Então, tudo que a gente tem hoje em termos de tecnologia, desses celulares, dos smartphones, das TVs, dos computadores, deve-se a essa grande transformação do eletromagnetismo e depois com a mecânica quântica. Então, tudo isso está dentro de uma mecânica de sintonia, de faixas e tudo mais, né? A gente entende que no lado espiritual, pelo menos assim foi colocado para a gente, que existe também um componente de sintonia, né, mental, que funcionaria muito parecido com essa mecânica física, né? Então, segundo dizem, quando a gente pensa, a gente emite certas ondas, e essas ondas elas criam, né, um raio de abrangência e de sintonia. E essa sintonia ela é de acordo com a nossa faixa de pensamento. Então, se a gente está numa sintonia baixa, inferior, mal-humorado, cheio de pensamentos negativos, cheio de ódio no coração, com rancor, naturalmente você está numa faixa de sintonia, né, numa frequência onde você vai atrair espíritos afins. E o contrário também é verdadeiro. Se a gente está de bem com a vida, se a gente está em oração, se a gente está desenvolvendo o pensamento positivo, praticando bem, naturalmente você está numa onda de sintonia onde você recebe de uma forma mais tranquila e expressiva a assessoria da espiritualidade. Então, é nesse aspecto aí que eu entendo essa chamada lei de atração. Nós estamos muito mais jovens do que o Alexandre, agora eu estou com 47 anos. Aí eu falei que sou eu, é preciso dizer uma coisa. É, só completando um pouquinho o que o nosso amigo Alexandre disse sobre o tempo. Tem muitas colocações que nós temos visto, e lamentavelmente não é verdade. É colocando na boca de Chico, que Chico disse que o mundo vai acabar tal. Era 2012, já passou 2019, já tem livros de pessoas até de credibilidade falando em 27. Isso tudo não é verdade. Se nós pegarmos, hoje tem vários livros. Manuel Filomeno de Miranda, através de Divaldo Pereira Franco, né, o futuro nosso para a transição planetária. Tem também do nosso irmão Samuel, me fugiu o nome do médium agora, o Espírito Samuel, pela editora Manso do For, onde mostrando o futuro do planeta dentro da espiritualidade. E tem muitos e muitos livros. Então, será realmente, até o terceiro milênio, nós vamos passar de mundo de expiação para mundo de regeneração? Onde vai ter o mal ainda, vai predominar o bem. Isso até no ano 3000. Segundo mostra muitos outros livros, inclusive Palavra de Emmanuel e muitos outros. Nós temos vários livros só a esse respeito. Então não precisamos preocupar com isso. Tem muitos palestrantes, muitas casas, não estou falando mal de ninguém, mas é uma verdade que nós estamos cansados de ouvir. Vai acabar então, já lemos livros com isso. Mas não devemos nos preocupar, como o nosso amigo Alexandre disse. Nós estamos passando para um mundo de regeneração. O planeta Terra, veio até para o Brasil, através de Jesus, foi governador do planeta há mais de 4,5 bilhões de anos. E nós temos, cada um de nós aqui, no mínimo, mais de 2 bilhões de anos. Todos nós aqui, só de reencarnação, mais de 120 mil reencarnações cada um. Não vamos preocupar com isso, não. E
Para completar a pergunta que nós respondemos agora há pouco, vem uma pergunta para nós agora. Perdoar até 70 vezes 7, mas eu quero saber como amar os nossos inimigos. É possível? É possível, sim. Mas não como nós aprendemos, como falam muitos irmãos. Ah, não. Aí ele fala que perdoou, mas não aproxima dele. Não quer. Porque nós não estamos preparados para isso. Está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, que o perdão que Jesus ensinou para nós é não desejar mal para aquele que nos ofendeu. É orar para aquele irmão. É desejar o bem. Porque se nós colocamos na nossa mente a energia de desejar mal, então nós estamos igual ao outro. Nós estamos em sintonia de energia. É isso que Jesus diz. Nós ainda não estamos preparados. Eu pergunto ao nosso amigo aqui, presidente Alexandre, se eu fui lá, ofendi a família dele, acabei com a sua família, matei seus filhos, coisa a mais, você, meu irmão, você tem condição de me convidar para jantar e bater um papo comigo de frente a frente? Tem? Porque se ele tem, nenhum de nós aqui tem, eu tenho certeza. Então não é isso que muitos falam, não. É não desejar mal. Este é o verdadeiro perdão no Evangelho segundo o Espiritismo que Jesus nos ensinou. Você foi rápido. A marca de nascença é um sinal de vidas passadas? Depende dessa marca. Se for uma marca de comportamento, sim. Né? Provavelmente, sim. Algumas marcas físicas também são. Por exemplo, mutilações, falta de membros, doenças mentais, idiotias, sordez, visão, falta de visão. Enfim, essas marcas mais fortes, elas também são marcas de nascença também. Agora, marcas assim, características como cor de cabelo, estatura, cor de pele, aí não, aí é uma questão de natureza realmente física, genética, né, dos pais. Então, entende-se que nós temos uma coisa que se chama predisposições mórbidas, segundo o André Luiz. As predisposições mórbidas seriam uma manifestação dessas vidas passadas no nosso corpo físico, porque a gente já aprendeu aqui, né, acho que todos vocês sabem, quem não sabe, a gente vai falar rapidamente, nós temos o corpo físico, que é esse que está aqui, e nós temos um corpo espiritual, que nós chamamos de perispírito. Pois bem, então esse perispírito, ele está acoplado ao corpo físico quando reencarnado. E aí, quando a gente vai fazendo as nossas lambanças, né, como, por exemplo, exagero no álcool, exagero na alimentação, exagero no cigarro e exageros sexuais, né? E quando eu falo exageros sexuais, não é que é essa questão de práticas sexuais, é de promiscuidade mesmo, né? Porque a prática sexual, ela é natural do homem e do ser humano. Tudo isso, ele muitas vezes deixa marcas no corpo perispiritual. E essas marcas são deixadas pela consciência do homem. A consciência registra nesse corpo espiritual de determinadas situações. E aí, quando a criatura desencarna, esse corpo espiritual que sobrevive ao fenômeno da morte, ele é projetado uma dimensão espiritual, e aí, dentro de uma mecânica que é bem complexa, quando o espírito volta reencarnado, ele traz as chamadas reminiscências, né? Que são exatamente essas marcas espirituais que ficam na mente do espírito, na consciência do espírito, né? Porque o espírito é ali que reside o corpo mental. Então, quando ele volta à carne dentro do processo da reencarnação, os pais oferecem o material genético ali dentro do fenômeno da concepção, e o espírito imprime, né, mentalmente determinadas formas e determinados detalhes na formação do corpo físico. Então, é uma situação que acontece em comunhão, acontece mentalmente e acontece fisicamente, né? E aí, quando a criatura vai formando o corpinho ali do neném, né, muitas vezes deixam determinadas marcas. E quando nasce, aí o comportamento do espírito, segundo André Luiz diz,
Eu acho que ele esteja certo, mas se não tiver, o problema é dele, né? É ele que falou. Quando o espírito chega até 7 anos, é quando ele dá manifestação à sua personalidade. Ela começa a se revelar. Por quê? É no momento em que o corpo físico já está quase que pronto para manifestar a condição da personalidade do espírito. Então, é muito comum as crianças, são pequenas, elas, às vezes elas são muito arredias, depois elas acalmam, ou é o contrário, é muito calma, de repente torna-se um adolescente bem arredio, né? É porque ali, quando o corpinho está quase pronto, o cérebro está quase pronto, é quando o espírito praticamente toma conta do corpo. E aí ele dá manifestação à sua natureza espiritual, à sua personalidade. Isso é muito fácil a gente entender. Lá na minha casa, nós éramos 7 filhos. Então, o mesmo material genético, né? Pai, mãe e tal, pelo menos até onde eu sei, né? O mesmo material genético e a mesma educação, os mesmos exemplos, a mesma crença religiosa, praticamente as mesmas escolas que nós estudamos, e são 7 criaturas totalmente diferentes, de personalidades totalmente diferentes. Né? Por quê? Porque cada um dá vazão à sua personalidade. E o que forma a personalidade de um ser é o somatório de todas as suas experiências do pretérito, né, associadas naturalmente à experiência atual. Então, por isso que é muito importante, e a gente bate muito nessa tecla, né, na questão da educação do espírito, principalmente nos seus 7 primeiros anos, e a gente entende que a evangelização, não aquela evangelização piegas que a gente está acostumada, mas que também a gente respeita, mas a evangelização é muito importante nesse período para que o espírito tome uma base estrutural baseada na moral do Cristo, porque ela, sem dúvida, ela é muito forte. Né? Então, aí o espírito ele manifesta e aí ele dá vazão à sua personalidade, que dentro de uma casa, lá na minha casa, por exemplo, que eu tomei como exemplo agora, são 6 criaturas, né? Um morreu, e 6 criaturas totalmente diferentes em vários aspectos. Um é mais inteligente, o outro é mais preguiçoso, o outro é mais sensível, o outro é mais rude, né? Que sou eu. Então, quer dizer, são criaturas diferentes. Você pensa assim, poxa, então por que 7 irmãos completamente diferentes? É porque assim é a natureza, ainda bem que seja assim. Né? Essa questão de igualdade, que a gente bate muito em cima dessa tecla, né? É importante saibamos o seguinte, a igualdade, ela existe perante a Deus e perante a lei dos homens. Porque a igualdade não existe, convenhamos, somos criaturas totalmente diferentes. E isso que é bonito na humanidade, né? Então, nós aqui temos uma digital totalmente diferente, temos rostos diferentes, características faciais, características comportamentais diferentes. E isso que é que faz a diversidade, essa diversidade de pessoas e de seres, é que faz com que nós aprendamos exatamente com essas diferenças. E conviver com essas diferenças é muito importante, respeitando sempre a condição do outro, respeitando o momento que o outro vive, respeitando a cor de pele, a questão sexual, né, sem julgamentos e com muito respeito. Então, é por isso que o espiritismo, eu acho bem bacana a doutrina espírita, e tenho percebido isso com muita clareza, tem recebido muitas pessoas que têm uma opção sexual diferente daquela opção heterossexual que a gente a gente conhece, ou pelo menos a gente foi educado. Né? Porque a doutrina espírita, ela não faz julgamentos, ela não é condenatória, ela não julga ninguém pelos atos da pessoa. Ela estimula o entendimento de que a cada um conforme as tuas obras. É lógico que a gente procura sempre levar uma mensagem positiva, mensagem de progresso, de respeito, de amor, de caridade, de ordem, de respeito às leis, de respeito às regras, mas respeitando também as opções de vida que as pessoas escolhem. Né? Então, é isso que eu queria dizer. Boa noite. Qual a diferença entre espírito e fantasma? Casa mal-assombrada existe?
Essa noite eu vou desdobrar e vou na casa de vocês chamar para vir estudar. Vocês ouviram um fantasma do lado da cama de vocês lá. Esse é um fantasma feio. Fantasma, existe. Aqui em Divinópolis deve estar cheio, né? Porque aqui são todos aqui agropecuários, cheio de fazendas. Aqueles fazendeiros que garravam a fazenda, não queria vender, nem nada. Então, meus amigos, o fantasma, para os videntes, que tem vidente mediúnico e tem o vidente orgânico, há diferença muito grande. Então ele vê esses irmãos e chama de fantasma, que é na história de milhares e milhares de anos, principalmente na época da escravidão e até hoje ainda existe. São essas pessoas que agarraram às coisas materiais. Então ele desencarna, mas ele, para ele, tem um que desencarnaram há séculos e séculos, e manifesta em reunião mediúnica como se estivesse na própria carne até hoje. E é um sofrimento muito grande para eles. Então eles ficam vigiando aquele objeto que dá mais valor do que tudo, que a maioria da humanidade, na verdade, nós esquecemos do maior tesouro que o Pai nos deu, que é a paz de consciência. E garramos nas coisas materiais, dão valor nas coisas materiais, esquecemos da nossa evolução espiritual. No livro Pegadas na Areia, dois irmãos, o pai havia falecido, e tinha uma grande fazenda, e os dois ficaram ficar herdeiro. E descobriram na fazenda uma região que tinha uma mina de ouro. Então um matou o outro para ficar com a fortuna toda para ele. E assim passou os anos. E aquele que foi assassinado passou a obsidiar o irmão que havia matado. E passou muitos anos. Aí ele desencarnou. A esposa também desencarnou. Tinha uma filha que foi para o Rio de Janeiro. A esposa desencarnou e nasceu no Rio de Janeiro de uma família que era uma das filhas dele e voltou como neta. E ela cresceu com seus 18, 19 anos, e a ideia dela, porque a fazenda era assombrada, ninguém chegava, porque ele, que havia matado, seu irmão ali, ficou agarrado ali, ficava balançando, então o pessoal via aquele balanço, balançando, e não via ninguém. Então ninguém aproximou, ficou abandonado aquela terra muito grande. E ela, uma médium muito intuitiva, né, tinha uma idade muito evoluída, e foi, pediu aos seus pais e foi para a fazenda, que ela queria desenvolver a fazenda novamente. E ela chegou a essa fazenda e viu que era o seu marido, ela veio como neta, pois seu marido, balançando então. Então ela começou a orar, conversar com ele, aonde tinha o seu irmão com muitos e muitos vingando, queria vingar dele a morte. Ela foi conversando com eles, foi evangelizando-os. Até que ele resolveu, também abandonou a fazenda. A fazenda, ela prosperou e doou todo o terreno, toda a fazenda, para aqueles que tinham sido trabalhadores daquela área. Então, o fantasma existe, sim, até hoje. A minha mãe jovem, chamada de mãe jovem, ela desencarnou com 106 anos, em Lavras, com a torre de Lavras. A gente morava num bairro, chamava Bairro do Cruzeiro. E tem uma árvore muito grande, deve ter até hoje, que tem muitos anos, tem mais de 56 anos que eu mudei de Lavras. Aí, ela, eu, um pequeno garoto, ela me chamava de Lelei. Lelei, Lelei, observe, Lelei, tem um monte de escravo, tudo enforcado lá na árvore. Mãe jovem, não estou vendo nada. Olha lá, Lelê, estou vendo sim. Aqueles que haviam enforcado, os escravos, pelos senhores, ainda ligado à matéria, não saíram daquilo, ficava ali. Pode ficar tranquilo que eu não vou perturbar vocês de madrugada, não. Mas que fantasma existe sim, que é aqueles que agarraram à matéria. Vou falar muito não, que só falta 5 minutos. Bom, então, eu vou aproveitar e responder rapidamente as perguntas que estão aqui, bem, de forma bem objetiva, para ninguém ficar sem resposta. A água benta que os católicos colocam para benzer na rádio, no horário do programa, do Reginaldo,
Manzotti, a mesma coisa da água fluidificada no centro espírita? Eu acredito que sim, o princípio é o mesmo. Né? O princípio é o mesmo. A gente entende que a água ela tem uma estrutura molecular que ela é muito suscetível à influência dessas energias espirituais. E assim, a gente entende que se você está num lugar como esse, onde a espiritualidade boa está presente, em oração, com pensamentos positivos e tal, ela pode naturalmente ser instrumento de receber essas energias de um espírito específico ou de vários bons espíritos. Então, o princípio da água benta lá na Igreja Católica é praticamente, ou é o mesmo dentro do espiritismo. A gente só muda um pouquinho as terminologias. É correto rezar missa para quem morreu há anos, sendo que este espírito já pode ser reencarnado? A oração é sempre bom, né? Se ele tiver reencarnado, ele vai ser ajudado também de uma maneira ou de outra. Então, é sempre bom sim. E uma pergunta aqui dessa noite, há tempo certo para reencarnação? Por exemplo, alguém desencarna hoje, ele só vai reencarnar daqui 40 anos novamente, pode ser antes, pode ser depois, não tem tempo certo não, pode ser antes, pode ser depois, pode ser daqui um século, pode ser daqui 70 anos, enfim, 2000 anos, cada um tem uma condição. E eu puxei aqui na internet, né, porque hoje a gente facilita, né, não precisa gravar as perguntas todas do Livro dos Espíritos mais, nem ler. Igual a gente tinha que fazer antigamente. Aqui na questão 168, o Allan Kardec, lá em 1857, lá batendo papo que ele discutindo lá com a espiritualidade, ele pergunta assim, o número das existências corpóreas é limitado ou o espírito se encarna perpetualmente? A cada nova existência, o espírito dá um passo na senda do progresso. Quando se despojar de todas as impurezas, aí sim, ele não precisa mais de experiências corpóreas. É que eu tinha respondido para vocês lá na lei do progresso e na lei de destruição. Na 169, ele continua nessa mesma toada. O número das encarnações é o mesmo para todos os espíritos? Não. Aquele que avança rapidamente se poupa de menor número de provas. Não obstante, as encarnações sucessivas são sempre muito numerosas, porque o progresso ele é infinito. Então veja bem, cada um constrói um roteiro de reencarnação. É mais ou menos como uma criança que entra no ensino básico, né? Hoje as crianças estão entrando na escolinha com 3, 4 anos, né? Até já entra no hotelzinho. Já está até nascendo já na escola. Então elas entram e vão por todo aquele processo de aprendizado e tal, entra no ensino básico, no ensino médio, fundamental. Aí, se ele tiver uma boa educação, ele passa no vestibular. Hoje eles estão passando todo mundo na marra, né? Antigamente tomava bomba, hoje já não toma mais. Mas enfim. Então, é uma escola, né? É uma escola onde aqueles que são mais responsáveis e mais dedicados, naturalmente vão tirar melhores notas e naturalmente vão passar nos primeiros lugares e vão sempre estar melhor destacados. Agora, os mais arredios, os mais preguiçosos, os mais cabeça dura, como nós, que somos espíritas, né? Aí, naturalmente, a gente demora mais tempo. Mas isso é muito particular. Cada um aqui tem a sua trajetória, cada um constrói a sua própria história, né? E o fato é que vão ser muitos os números de reencarnação, a gente não tem uma certeza. Segundo as obras do André Luiz, tem alguns fatos interessantes. Por exemplo, existem as reencarnações compulsórias, existem as reencarnações automáticas. Então, por exemplo, muitas vezes um espírito que morre num acidente de automóvel e está no mundo espiritual totalmente desajustado, totalmente desorientado. O que esse espírito vai aprender no mundo espiritual? Então é feito para ele, às vezes, uma reencarnação
automática, uma reencarnação compulsória, onde ele vem à carne, às vezes ele tem um choque anímico para restabelecer o corpo perispiritual que foi lesado no acidente, e aí talvez ele tenha ali um processo de vida muito curto, às vezes um próprio aborto, um aborto espontâneo, vive poucos dias, volta ao mundo espiritual, se restabelece, volta depois. E tem aqueles que são endurecidos no mal, igual o Irley colocou aí, que estão aqui nesse plano, não conseguem romper essa dimensão espiritual, porque estão muito presos a muita maldade, a muita coisa ruim, então eles ficam aí vagando aí entre nós aí durante muitos e muitos anos. E tem as chamadas regiões umbralinas, segundo dizem as obras espíritas, né? Acreditamos que sejam verdades, onde espíritos muito endurecidos se ajustam vibracionalmente, criam dentro da sua teia mental um cenário purgatório muito pesado, porque é reflexo das suas culpas, reflexo dos seus crimes, né? E tem as regiões espirituais nas dimensões superiores, que são naturalmente habitar dos espíritos mais evoluídos, dos espíritos mais equilibrados. Então, essa volta, essa dinâmica entre mundo físico e mundo espiritual, ela faz parte do processo da evolução. O André Luiz afirma que, quanto mais primitivo o espírito, menor é o tempo dele no mundo espiritual, porque menos ele tem a aprender. Então, ele quase que bate e volta. Quando ele chega numa condição mediana, igual a gente, aí você fica mais tempo no mundo espiritual. Por quê? Você aprende tanto aqui quanto acolá. E chegando em numa condição bem mais evoluída, você volta muito pouco, porque você tem muito pouco a aprender aqui. O aprendizado do lado de lá é muito mais efetivo, muito mais concreto. Então nós queremos agradecer a todos vocês, obrigado pela presença. Nossos amigos internautas também, obrigado pelo carinho, né? Que a gente possa ter sido útil em alguma maneira. Lembrando aquilo que eu falei, é muito importante a gente estudar e nós também, como construtores do saber, tirarmos as nossas próprias conclusões dos fatos, né? E do ensinamento espírita. Nós já estamos longe de nos colocar como donos do saber e o donos da verdade. A verdade é construída por cada um de nós. Muito obrigado. Boa noite.